What's good YouTube, Mr. Boy, this is the channel Digital Financial Market and this is me, Joe Saia. Ah, calma aí, melhor em português. Bem pessoal, então, para o vídeo de hoje, poderei trazer mais uma novidade com relação ao nicho das importações, pessoal. Bem, neste exato momento eu fui notificado pela DHL, então quer dizer que eu tenho duas remessas para receber hoje e elas estão vindo diretamente dos Estados Unidos da América, pessoal. Portanto, fiquem ligados até o vídeo, eu poderei mostrar para vocês o processo da recepção e poderei posteriormente fazer a abertura da mesma remessa, pessoal. Então, subscrevam o canal, sigam o vídeo até o final, fiquem ligados e eu poderei mostrar para vocês algumas dicas com relação ao produto que eu trouxe, desde o líquido fornecedor, então fiquem ligados, pessoal.